Veiga. Não, manda. Ok. Manda em Jaguar, né, bicho? Ok. Então vai, eu vou dizer. É assim, supostamente eu conheço um segurança que está logo no portão principal do Force Uncut. Eu posso-me fazer passar por ele e tirar o lugar dele e fazer com que vocês entrem lá com um carro não muito suspeito e consigam roubar o caça, né? Pronto. Ah, a Acho que é gente uma ia. boa. Ah, acho que é Uma uma boa boa. ideia. Você ficaria lá no lugar do cara. Sim. E abrir o Aí portão para vocês. a gente pega uns carros igual desses lá e. É isso. E agora vamos ter que arrumar o carro, então. O É, carro agora é. vamos ter que Mas arrumar o tem. carro. O carro e roupa, né? Roupa militar também. É, a roupa Pois, também, ué. roupa. A Roupa gente tem convém. alguma coisa. Mas aí tem que ter roupa de piloto, hein? Mastique. Isso eu consigo arranjar. Vai estar com É, mais também chique. consigo arranjar Porque. roupa de segurança, por isso. Segurança de piloto. Não, eu e o Sandar, a gente tem uma roupa de que a gente pegou com o Geraldo. É, duas roupas, né? A gente Ah, pode então usar. pronto. Ah, então de boa. Então agora a gente tem que arranjar. Arrumar um jeito de arranjar os carros. Pois os Pra entrar carros. lá. Tem que ser carro igual militar mesmo. Pois. Ah. Será que a gente pega de alguma banda aí, Sandar? A gente pode Pô, roubar daqueles caras lá do. Eu vi um carro grande. É, que tava um lado lá dos Lost. Aí, ó. Os Lost Né, lá. isso é meio foda, mas a gente tem as mães de chegar lá. Chegar uns quatro lá, a gente arrebenta com os caras. É, lá com os Lost lá. Eu vi um carro grande, parecia um caminhonetão. Assim, malhado. É, tem arma boa nele? Tinha uma .50 em cima dele. Ah. Estilo militar. Respondeu os caras com a mesma coisa, que eles meteram .50 em nós lá. Você viu os buracos no carro do Bastique? Aí sim, cara. Se arranjar um trem desse Aquele aí. carro não tem mais jeito não, acho que o Mastique. Aquele carro ali. Não tem, Capotei. é, tá? Nossa. Tá louco. É, É, mas. Mastique, seu Polara tá russo. Seu Tá com a 147 sucata, fundiu. compadre. É, Já era. fica mais caro trocar, é mais arrumado que trocar. Porque trocar aí, A jogar gente. ele lá no lago, né? Jogaram lá no lago e deu. Só atirar no lago e esconde ele, some com ele, porque esses caras cheios de tiro assim fica ruim. É, não, já que eles já E marcaram o carro arranja também, né? outro. E outra coisa, é. Com esse esquema aí do Netuno, é chique, cara. Tinha até pela porta da frente. Ah, já pensou? Tinha pela porta da frente, é show, mano. E pra sair depois é de boa, né? Eu abro o portão para vocês, é fácil. O Mastique pega o jato, Problema é sai o vazado jato e a gente. sair, é mais fácil, né? O problema é nós sair, né? É, mas se tiver de piloto e tal, né? Pode ser que Então, o que eu a gente fica. posso Oi. fazer Viagem desde é quando o jato levantar o voo. Eles vão ter pois. esse voo planeado e suspeitar, né? Aí, Poxa, ó. Não, então vai o seguinte, a hora que já tá bom, a gente fica na ponto 50 pra dar Uma o coisa. reforço pra dar. Diga. Para nós sairmos mais rápido, ok? Eu abro o portão, vocês entram e eu vou entrar dentro do carro. Eu entro dentro do carro com vocês e depois eu saio outra vez, porque eu vou estar disfarçado de segurança. É mais fácil. Nós Aí conseguimos sair fácil. você resolve na portaria lá. É isso. Eu resolvi isso. Então, dá pra gente Então tá fazer bom, assim, ó. mas A um gente carro entra. tá? O carro que eu vi lá é grande. Acho que cabe não, todo mundo lá. Pois, o problema é o carro. Temos que ter um carro que seja grande. Vamos dar um jeito de pegar a carta desses caras então aí. Ah, então o que a gente pode fazer? A gente marcar o rádio com o Mastique. A hora que o Mastique começar a levantar voo, a gente tem que estar na porta já dos Na Ancuto pra porta. Ok. E também de olho nele, que se alguém for atrás dele lá, a gente mete bala. Pois, nós vamos ter que o ajudar. Aquele que a gente pegou aquelas munição lá, Sandário, tem antimíssil também lá? Tem, acho que Aqueles. dois mísseis lá. Então a gente leva, porque se algum avião for tentar ir atrás dele, a gente mete bala. É isso. É aquele míssil antiaéreo, né? Teleguiado. Isso, tá ligado? Aí, beleza. Beleza. Então é Então isso aí. o negócio nosso agora é buscar o carro. É isso. Buscar o carro, isso. Beleza? Beleza. Vamos planejar então. Porque agora foi bravo trair. Então, Então tá agora bom. quase que a gente ficou com o pé na cova agora mesmo. Ah, tá louco. O pé na cova, eu tô fora, né? Tava daquele jeito. Tá. Então, Penacov, será que o Netuno já conseguiu os bagulhos lá? A nossa roupa tá ali Oh, já. guardada, né? Aí ele aí, Já ele aí. catou. Oh, Já consegui. falou no diabo, Já apareceu o consegui. rabo. Apareceu o rabo do bicho. Alô? É, já consegui. Tá aí a roupa. Toma aí, sandália. Beleza.
Vamos lá vestir. Toma aí, Mastic. Vai lá, Sadar, veste lá. Opa. Toma aí, pé na cova. Vai. Bora. Vai lá. Vamos lá vestir essa roupa louca. Aí, um já trocou. Ah, eu, ó. Esse, eu vou lá, cara. Show de bola. Ali, rapaz. Ficou boa, acho que é isso boa. Aí, maluco. É isso aí, maluco. Beleza pura. O Mastic tá cheirando. Mil, é. Já tá cheirando ele aqui, cheirando o saco dele ali por baixo. É, ué. É. Tá sentindo os perfumes. Deixa eu ir lá trocar também. Vai lá. Coisa louco, rapaz. Agora sim, velho. Agora sim vai ser melhor, né? Dá pra tomar uns tiros nessa roupa já. É um Mastic tá bonito. Bom piloto. Mastic tá pilotando já. Mastic tá pilotando. E a menina não vai sair do banheiro? Essa bicha fica aí no meio do caminho. Quer entrar aqui? Entra aqui. Tá com a mão limpa? E aí, deu certo? Deu, agora vai. Agora a gente tem que ir lá buscar o carro, né? Então, rapaz, é mesmo. Lá no Lost, né? É. Ah, beleza, vamos tirar essa roupa louca aqui. Tá louco. É o primeiro a tirar, hein? Vai lá. Tá tirado já. Pronto. Bora lá. Vamos pegar o carro. Carros Amante. Lá aqui. Ah, beleza. Na cova. Entra aí. Vamos lá. Um jipão louco, parece. Ó, tem um jipão. Funerária? Aí. É, aí já. Aonde que é isso aí? Vocês pegaram emprestado esse aí? É. Meio que emprestado. Vai devolve lá pro rio. Foi devolve pra... pro lixo. Pegar minha arma já aqui, deixar no jeito. Tá, deixando porque já. O negócio é o seguinte, você tá... qualquer coisa tá já... louco. Ai, ai. Vamos lá. Vieram armados, né? Armados, estamos armados. Aqui. Eu vou quebrando os vidros aqui porque é pra deixar no esquema. O carro não é nosso mesmo? É emprestado? É emprestado mesmo? Deixa lá ainda. É, isso aqui atrás. Gente, fala, esse cara meio inocente vai junto também, filho. Não sei se é inocente ou não. Na dúvida, meu filho, você tá com essa roupa aí meio. Deitou? Tá lá um ao fundo. Vai. Vai lá. Oh! Cola. Entrei. Vem, só vim. Eu tô, mãe. Eu entrei. Vendo aqui pelo fundo. Se eu acho o carro. Tá no rádio, vai. Eu tô, mãe. Eu vou lá do outro lado. Olha, achei. Polícia chegou? Ó, polícia. Polícia colou aí, rapaz. Deixa comigo. Bora. Vai. Ó, tá aqui. Achar aí. Chama. Um monte de polícia aqui, rapaz. Cadê? Tô entrando. Vai, Mastic. Bora. Tô pronto. Vai, vamos. Quer que eu atire, não? Tá bom. Vamos sair daqui. Não vier, tá aí. Vamos sair por aqui, sim. É pra não ver o problema. Baixo, né? É isso. É isso que é pra não ver o problema, esse né? Esse carro é muito bom, viu? Esse carro é bom. Aliás, eu até vou dar aqui a volta assim e vamos lá direto, já. Isso. Esse carro aqui é forte, hein? Isso é bruto, hein, cara? E é no estilo militar, que nem eu falei. Então vai dar certinho. Ué. Já tem uma roupa. Já a tem gente um carro. Com a roupa, com o carro. Até agora tá tudo aí forte. De uma boa mesmo. Tudo correndo desconforme agora. Vamos precisar de um pouquinho de sorte agora e... tudo vai correr bem. Tudo vai dar certo. Se entrar pela porta da frente vai ser o máximo, viu? Tenho medo só na saída, né? A hora que o avião sair. É. Eles vão desconfiar, né? A hora que o avião sair. Põe lá dentro. Põe lá pra dentro, senão a gente vai acabar em manutenção.
chamar atenção aqui, né? Deixa no beco. Se quiser subir aí, ó, tem um beco lá em cima, ó. Sobe aí e vira à esquerda. Ok, ok, então eu subo. Lá em cima à esquerda tem um bequinho pra você esconder lá, ó. Tá bom, tá bom. Aí à esquerda aqui. Aí, ó. Ah, aí. Já vi, já vi. Beleza, aí fica mais... Tá mais tranquilo. Ah, pai, que sufoco. Isso foi mais tranquilo, né? É isso aí. Isso foi mais tranquilo. Bom, primeiro passo já foi. Primeiro passo foi. Agora vamos pro segundo passo. Show de bola.